Coimbra, do Mondego e dos amores que eu lá tive. Aqui temos o nosso Maia, começando a sua gloriosa carreira, preparando-se para salvar a humanidade enferma ou a acabar de a matar, segundo as circunstâncias. João da Ega, o ateu, o homem da revolução e do carrascão. A desgraça de Portugal é porque não há gente. É um país sem pessoal. Quer-se um bispo, não há um bispo. Quer-se um economista, não há um economista. Quer-se um bom historiador, não há um bom historiador. Vamos, vai começar. Reformas. Meia hora, mas compreendi que devia estar entretido com uma brasileira. Firme! Vamos liquidar delas. O mato, ou lhe faça alguns entre a bochecha e o vento, um furco deste camus meses.